Olá, meus amigos, minhas amigas, meus irmãos, minhas irmãs. O Evangelho de João, no capítulo 1, no versículo 14, diz assim: E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Eu estou aqui neste dia especial para te desejar um feliz Natal. Lembrando que Natal significa o nascimento de Jesus Cristo. A luz maravilhosa que brilha nas trevas, na escuridão, clareando e trazendo luz, chegou até nós. O Verbo de Deus, Deus, o eterno Deus, se fez carne e habitou entre nós, se tornou um igual a nós, sem deixar a sua essência divina e eterna, mas veio até nós para comunicar a vida eterna, para comunicar a luz, para que pudéssemos enxergar que Deus é poderoso, que Jesus Cristo é o Filho de Deus e que nele nós podemos ter o nosso nome escrito no livro da vida. Isto é Natal, o nascimento de Jesus. A luz veio ao mundo, a esperança, a oportunidade de herdar o reino dos céus veio a nós. O seu nome, Jesus Cristo, nascido em Belém de Judá, num determinado dia, dia 25 de dezembro ou não, não importa. O fato é que ele nasceu e ele se fez carne para comunicar o céu a nós. Então, um feliz Natal com Jesus Cristo sendo o centro de todas as atenções. Tudo é possível, todas as coisas podem, presente, etc, etc. Desde que não ofusque o brilho, a luz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus te abençoe, tenha um excelente Natal, que possa ser um momento de renovação de esperanças para você, porque Jesus Cristo está vivo. Ele veio até nós, ele tomou a nossa forma e ele nos leva para o céu. Que Deus te abençoe e Feliz Natal, em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe.